I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all, from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. Escrita fiel. Obrigada, viu, Zuli? A esposa do meu primo. Beijo. Vamos pegar os presentinhos para começar os amigos secretos. Oh, what a gift.
deitar me fazem ver espaços. Guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pela vereda da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra e o meu cálice se transborda, certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Vamos orar. Senhor, meu Deus, meu Pai, meu Criador, diante da tua altíssima presença, estamos aqui te agradecendo, meu Deus, esta noite feliz de Natal. Senhor, graças a ti, Jesus, por tudo que tu tens feito. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Por que eu tô olhando pra lá, hein? Porque tu tá olhando pra cá. É pra olhar pra aí, né? Só olhar pra cá, ó. Tá certo. Vai. Gente, final de festa, meus amores. Eu espero de novo que vocês tenham passado um Feliz Natal cheio das bênçãos de Deus, tá certo, minha gente? Que a gente nunca possa esquecer o verdadeiro sentido do Natal, né? Que é o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu espero que vocês tenham também gostado desse vídeo. Natal é muito mais do que isso, é muito mais do que caridade, é muito mais do que ajuda, assistência social. É muito mais do que isso. O Natal é uma coisa sublime, acima de todo o nosso entendimento, né? E se não fosse o Natal de Cristo, se Cristo não tivesse vindo ao mundo, hoje nós estaríamos perdidos, né? Nós temos salvação em Cristo Jesus, porque um dia ele nasceu, né? Ele deixou o seu trono de glória no céu, desceu aqui na terra e cumpriu a sua missão para que hoje nós tivéssemos salvação. Que Deus abençoe a todos, um Feliz Natal e um 2019 abençoadíssimo para todos. Cheiro, meus amores. Fiquem com Deus.